amigo amante de esporte motor. Estamos aqui em mais uma entrevista para o Congresso Brasil Motor. Eu sou Felipe Assunção, Alexandre Uodo aqui com a gente. E hoje a gente tem uma presença aqui ilustre de uma grande piloto brasileira que já fez a sua carreira no kartismo, correu Fórmula Renault, correu Fórmula 3 Sul-Americana, né? Foi da Indy Light, a única brasileira a correr a Fórmula Indy, fez corridas da 500 milhas de Indianápolis e atualmente é a única brasileira, a única piloto feminina da Stock Car Brasil, né? Bia Figueiredo. Isso aí. Obrigado, Bia. Obrigada, Felipe. Prazer ter aqui você conosco. Prazer viu? É meu. Muito bom. Bom, Bia, uma pergunta que, né, todo mundo tem é como que começa, né, essa paixão pelo automobilismo, essa paixão pelo kart. Você começou a sua carreira logo no início ali na categoria cadete do kart. Como é que foi isso daí? Você mesmo que buscou correr de kart ou teve uma influência aí de alguém? Olha, na minha família não tem ninguém que corre, né? Meu pai é psiquiatra, minha mãe é dentista, e essa, de alguma forma, essa paixão nasceu comigo, né? Uns 2, 3 anos, já queria ganhar carrinho, já queria ganhar aqueles carrinhos de pedalinho. Quando meu pai deixava, eu ficava no carro dele brincando no volante. Era aquela época áurea, né, da fórmula, do nosso automobilismo, com o Ayrton na Fórmula 1, o Emerson na Fórmula Indy. Então a TV estava sempre ligada e eu acompanhava, gostava, assistia. E até que um dia surgiu a oportunidade de meu pai me levar num kartódromo de Interlagos. Ele falou: filha, aqui que começa tudo, aqui que o Ayrton começou, o Emerson, enfim. E eu fiquei enlouquecida, falei: pai, eu quero. Inclusive, naquela corrida que eu assisti, um kart capotou, eu achei demais aquilo que aconteceu andando. Então era uma menina assim, muito espoleta, super. Assim, não tinha medo de nada, corajosa. E então essa paixão, essa coisa veio de mim. E obviamente eu tive a sorte de ter uma família que me apoiasse, me bloqueasse, né? Falando: ó, essa coisa de menino, vai dançar balé, fazer alguma coisa assim. Entendi. O meu pai apoiou bastante no início. E isso foi com quantos anos? Eu acho que foi com 5 anos de idade. 5 anos. 5 anos que eu vi o kart pela primeira vez. Muito bom. Legal. E essa parte do patrocínio esportivo, né? A gente sabe que o kart é um esporte que ele é caro, né? Todo esporte a motor é um esporte caro. Você, já no kart, contava com patrocínio esportivo, né? E como é que foi para você conseguir esses primeiros patrocínios? Na verdade, não teve jeito. Teve pai trocínio, mãe trocínio no início, avô trocínio. Foi uma dedicação grande da família nisso, porque a não ser aí que você tem amigos muito próximos que patrocinem, mas no início não tem retorno de mídia, é uma criança, tem que ser uma coisa muito familiar, né? E meu pai foi, né, pai trocinando junto com a minha mãe por um bom tempo, né? Todo kart foi patrocinado? Não, chegou assim, boa parte dele. Aí eu comecei assim, consegui apoio da fábrica, consegui os motores, o Nô, que virou meu preparador, ele virou meu pai, enfim, com todo respeito, é meu pai preto, porque, né, criou assim desde pequena. Quando meu pai não podia viajar comigo, ele estava junto, virou um pai pra mim, né? Então eles não cobravam o motor, davam um jeito de pegar um pneu seminovo pra eu passar. Então assim, quando eu consegui usar o apoio das fábricas, já deu uma amenizada. Até que um dia meu pai falou: filha, o pai quebrou. Então, se você não conseguir um patrocínio, não tem como mais a gente continuar. Fiquei chocada, né? Falei: não, lascou. Meu pai não tem mais dinheiro. E naquela época, quem corria comigo era o Xandinho Negrão, né? Enfim, na época a família era dona da Medley, né? E a gente já era próximo como amigos. O Xandão sempre foi muito aberto, brincalhão comigo, gostava. Brincava que eu ia andar de Stock Car pra ele um dia. Ele falava que Stock Car era coisa de velho, eu não queria ir pra Stock Car, ele ficava bravo comigo pra cá. E na época era coisa de velho, né? Exatamente, mudou muito, né? Mudou bastante. Mas ele ria bastante disso. E até por essa liberdade, brincadeira, eu falei: ó, chamei o Xande pra falar um dia, né? Xande, tá acontecendo isso, eu preciso da sua ajuda, se você não me ajudar, acabou por aqui, não eu tenho que frente. Fazer.
E aí o Xande, né, viu aquela menina com cara de cachorro abandonado, não resistiu. Até perguntou pro Xandinho, que a gente corria na mesma categoria, se teria algum problema pra ele. O Xandinho, não, pai, vamos em frente, vamos ajudar. E eu, meus dois últimos anos de kart, eu corri com o Medley. E foi, teoricamente, a minha salvação. E até foram os meus melhores resultados no kart. Eu tive mais vitórias, até por esse apoio, né? E a frente do meu pai ajudou, passagens, essas coisas, mas deu pra manter. Enfim, até o nome apresentar o André Ribeiro, o Cesário, que foram as pessoas que depois fizeram outro passo, né? Passaram, conseguiram estruturar a minha saída do kart pro automobilismo. O automobilismo, que inicialmente foi Fórmula Renault, né? Do kart eu fui pra Fórmula Renault. E aí depois Fórmula 3 Fórmula americana. 3, aí em 2007 eu fiz testes, né? Fiz um GP, fiz testes na Europa e nos Estados Unidos antes, e os Estados Unidos acabou caminhando pra mim. E acabou seguindo lá pra Indy Lights, né? Em 2008 lá. Muito legal. No Brasil quem te apoiava? Lembra que tinha Samsung, não tinha? Sim, na verdade foi uma sequência, né? O André, até pra uma relação antiga dele, conseguiu inicialmente patrocínio da Ruffles, e aí até por amizade do Cesário veio o Fábio Gaia, que também patrocinou a equipe do Duda Pamplona na Stock Car, Samsung, um bom tempo. Fábio Gaia foi investidor da minha carreira, né? Sim. E trouxe Samsung pra mesa também. Então, pra ir lá pra fora, quem te ajudou foi o André Ribeiro? Sair daqui? Sim. Total, na verdade foi uma junção, né, do André Ribeiro, do Cesário, até como equipe. Aí veio o Fábio Gaia também, que trouxe uma ajuda. E nessa transição internacional, quando eu fui fazer os testes na Europa, até a ideia, quem sabe, conseguir uma montadora na época para que eu, né, conseguisse estruturar. Porque o nosso objetivo na época era a Fórmula 3 inglesa, mas a Fórmula 3 inglesa não aparecia no Brasil, né? Então como é que teria esse retorno? Teria que ser um investidor? Eu fiz uns testes na Europa, mas não surtiu muito efeito. Mesmo andando bem, dei um top 5 em treino da Fórmula 1 inglesa, europeia. Mas aquela coisa não chamou a atenção de ninguém. Entendi. Até foi um pouco frustrante pra mim. E aí quando eu fui fazer os testes na Indy, foi o oposto. Andei bem nos testes e foi aquela coisa, atenção, a equipe, né? A Sam Schmidt, ó, não, a gente quer ter você aqui. E aí por influência do André, e até do diretor, que era o meu patrocinador na Fórmula Renault da Ruffles, que estava numa empresa nos Estados Unidos, a Conagra Foods, a gente conseguiu fechar com a Healthy Choice. Então, obviamente, essa relação, né, toda essa parte base, né, do automobilismo, até eu chegar na Indy, o André foi essencial. Não teria a menor possibilidade se não fosse esse relacionamento dele. Até ele me ensinando com o tempo como eu vender meus patrocínios. Uhum. E aí, quando entrou na Indy, a Ipiranga acabou sendo um pouco já mais numa relação minha de trabalho, mas graças a tudo que o André ensinou. Mas o ir até lá é importante ter também essa parte do manager, né? É a pessoa que vai assessorar, porque não é só a pista, né? Sim, você sim. Também tem um trabalho extra-pista que é importante ser aprendido. Né? Super, e até o manager e o mentor, né? Porque fez paralelo também uma parte de me ensinar, né? Pra eu me virar, começar a me virar sozinha. Porque o André, os negócios dele, começou a não conseguir tomar conta o tempo inteiro. Então ele sempre me deu muita liberdade. Eu, não, vai lá, fala assim, assim, assado. E aí eu fui me expondo e aprendendo também. Muito bom. E hoje, na Stock Car, você ainda tem o patrocínio Ipiranga, né? Sim. Só que é pela MPM. Quais são os patrocinadores hoje, né? Sim, sim. Hoje, na verdade, eu tô com a Ipiranga desde a Fórmula Indy. Entraram no meu primeiro ano de Fórmula Indy. E a gente tá até hoje. Só que desde que eu entrei na Stock Car, por eles terem dois carros já da Ipiranga, com o Thiago Camilo e o Galide, eles optaram por trazer uma outra marca do grupo, né? Então, os dois primeiros anos eu corri com a MPM, e hoje eu tô com a marca no carro, Connect Car, a MPM lá também. Então, é uma marca diferente esse ano do grupo. Além disso, a gente tem a Bombril, que já tá há 4 anos, tem a Bardal, que é o meu patrocinador mais antigo, que tá desde a Fórmula Renault, sempre foi um patrocinador pessoal, né? O Roberto, que é o dono, virou um grande amigo, um grande incentivador e tá comigo sempre na viseira. A gente tem o Bodol da equipe, né? Tem a Adidas, que é da parte de vestimentas. Então, tá bem assessorado aí. E recentemente também entrou a Dopamina Drink, que é um novo energético. Legal, muito bom. E você, como mulher, né? Uma piloto mulher, você acha que isso facilitou
ou atrapalhou em algum momento para você conseguir os seus patrocínios? Acho que teve momentos que atrapalhou muito e teve momentos que ajudou muito. Hoje, até pelo nome, por eu ter quebrado todas as barreiras, ter chegado na Fórmula Indy, ser a única na Stock Car, isso ajuda. Né? Até porque traz um destaque, né? As pessoas me conhecem muito mais fácil, torcem pela Bia. Eu falo que assim, eu sou privilegiada, porque meus fãs, eles gostam de mim por mim mesmo. Então, se eu tô ganhando, eles ficam muito mais felizes, mas se eu tô ali brigando, eles estão torcendo do mesmo jeito. É uma cobrança muito mais positiva. Com certeza. É. Com certeza. A imprensa também é maior por ser mulher ou não é a mesma coisa? Eu acho que é um pouco maior. Obviamente, quando você tem um resultado melhor, isso aumenta muito, né? Isso que a gente está buscando é tocar, porque até agora essa adaptação não foi como eu planejava. Esse ano específico a gente já teve boas performances. Confesso que até a gente poderia ter brigado por pódio e vitória, mas são detalhes. Só o cara acaba batendo aqui, aí franca, pô, perde rendimento. É uma adaptação, assim, para quem não conhece, né? É bem diferente, é bem, né? Diferente. No carro de Fórmula. Você veio, você fez a sua categoria, a sua carreira inteira, né? Sim. Voltada para Fórmula. Exato, né? Exato. A gente vê o próprio o Rubinho, né? Ele penou ali dois anos, né? Sim. Até conseguir essa adaptação. É verdade. Também tem uma experiência de, né? Ele tem 44 anos. Existe isso daí também, não, né? Todo piloto de Fórmula sofre. Eu acredito que quem teve a adaptação mais rápida foi o próprio Rubinho, que no terceiro ano dele venceu o campeonato. Isso. Mas você vê pilotos assim, excelentes de Fórmula, de tocar, até hoje ainda não pegou a mão direito, né? Então, é um carro que não é difícil de guiar, mas ele é muito manhoso. E pilotos em particular estão muitos anos na categoria, tem essa manha, essa finesse com o carro, que consegue tirar aquele 2-3 décimos, que é a diferença entre o primeiro e o 15º colocado. Simplesmente. Verdade. É muito pouca essa diferença. É muito pouca a diferença. E a gente falou aqui do patrocínio, a sede de imprensa, né, por ser uma outra mulher. E o que você pode falar para uma menina, né? Porque a representatividade, ela é muito importante. É muito importante ter você na Stock Car, mas ter você o tempo inteiro mostrando que é possível chegar lá. É possível correr de Indy, é possível ter bons resultados. Né? O que você diria para uma menina que quer seguir por essa carreira? Que é alucinada, gosta de carro, fica lá assistindo as corridas. O que é uma menina, o que é de diferente? O que ela precisa fazer? Uhum. O tipo de atitude que ela precisa ter? Olha, culturalmente, as mulheres, meninas, você não tem o costume de gostar de velocidade, de automobilismo. Isso é genético. A gente pode perguntar para todos os nossos amigos, vai ter uma, duas que gostam da velocidade. São raras, né? Nem sempre tem o apoio da família ou até essa parte financeira aqui inicial, que é tão importante, né? Então, se você tem essa vontade, eu acho que o importante é sempre seguir em frente, né? É legal, acho que tem uma referência minha, porque quando eu tava no kart, a Suzane surgiu na Fórmula 13, pra mim foi muito legal ver, porque naquela época todo mundo falava que eu não podia chegar. E eu questionava por quê, e aí surgiu a Suzane na Fórmula 13, foi muito legal pra mim. Então, a Fórmula 13, depois na Indy, na Indy Lights também, né? A Suzane andou na Indy Lights Sul-Americana. Acho que foi a Indy Lights Sul-Americana. Tinha a Indy Lights Sul-Americana. Então, a única mulher que eu queria na Fórmula 13. Fórmula 13, né? Lights, é isso inteiro. É isso aí. Então, pra mim foi muito legal ter essa referência. Então, essa prova aqui é possível, sim. Tem que lutar muito, não desistir. Inicialmente precisa da família, mas vai buscando os amigos, quem pode colocar dar um jogo de pneu, quem pode ajudar com o motor, com a gasolina, até conseguir os resultados necessários para chamar a atenção no automobilismo. Pela tua experiência até agora, você acha que deveria existir uma categoria top feminina, como tem a Fórmula 1, a Fórmula Indy, mas uma só de mulheres ou não? Ou as mulheres conseguem competir em igualdade de condições com os homens? Se você for ver pela minha carreira, eu acredito que eu sempre consegui guiar em competitividade com os homens. Então, nesse momento, eu vou falar, não precisa. Mas isso é muito discutível. Hoje você tem até uma ala da FIA, que é o FIA Women, que é a Michelle Bachelard, que cuida, ela foi campeã do Rally. E se discute muito até fazer uma categoria inicial com mulheres,
como se fosse até uma cota, né? Para pelo menos incentivar elas terem esse primeiro contato, e aí depois pode correr junto com os homens, mas para não amedrontar as meninas, as famílias, isso é discutível. Eu acho que tudo que for para incentivar, tirar o medo, tirar a barreira, às vezes é até psicológico, né? A menina, como não vê nenhuma mulher, já, não, isso não é para mulher e tchau. Porque aí entra a representatividade, né? Porque se ela não vê ninguém, né, ela acaba desanimando. Agora, se ela já vê, como você viu a Suzane, né, é muito importante. Não, é super importante. Então, a princípio não. Até chegou falando sobre uma Fórmula 1 de mulheres. Hoje, na minha cabeça, eu vejo umas 5 mulheres teriam capacidade de ganhar uma Fórmula 1. É muito pouco, né? Acho que precisa estruturar essa base, trazer mais meninas para o automobilismo. Vai, quem sabe, pensar nisso, mas eu acho que, pelo que eu vejo aí de muitas mulheres que eu guiei, Simona, a Dânica, a Sara, em vários momentos elas foram, nós, né, fomos primeiro lugar, uhum. Poli, então não tem, acho que, porquê. É, até a Índio, agora não me lembro se foram 5 anos atrás ou 4, que tinham vocês três correndo a temporada inteira, sim, né, a Dânica, sim. A Simona e você. Exatamente, né? Exatamente. Três mulheres correndo na Indy, né? Pois aí foi uma temporada bem interessante. E como é que foi a sua adaptação? Porque você fez uma escola para a Europa, né? E a gente sabe que na Indy é um pouquinho diferente, né? O carro é um pouco diferente, os circuitos ovais. Como é que foi a sua maior dificuldade de adaptação? Olha, a diferença é que no Brasil, Europa, o costume é mais pistas, circuitos, né, mistos e de rua. E nos Estados Unidos é muito forte o oval. Né? A gente não tem essa experiência aqui. A única experiência que teve era a Rio, aqui no Jacarepaguá, que foi feito um trioval. Então essa adaptação foi interessante. Quando eu fiz o meu primeiro treino de oval, foi um negócio extremamente assustador. E quando eu saí do carro, eu até caí de tão zonza que eu fiquei, porque parecia que era um liquidificador, né? Eu liguei pro André, falei, André, essa coisa é de maluco, né? Qual foi o circuito, só de curiosidade? O meu primeiro circuito foi Kentucky. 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 Kentucky ali do lado de Indiana, em Ohio, né? Não, Kentucky é Kentucky mesmo. Eu tô tentando lembrar só do circuito. Do circuito. Assim. Se não me engano, acho que é um circuito de 1 milha ou 2 milhas. Um oval bem grande, bem com uma inclinação bem... E aí o André, não, natural, faz mais uma vez, faz um teste e pensa direito. E aí fui fazendo, fui me acostumando, fui gostando e a minha atuação foi muito boa. Na Indy Lights eu fiz vários pódios e a maioria deles acho que foi até em ovais. Eu fiz, se não me engano, 3 pódios em circuito mistos e 4 em ovais. Sendo 2 vitórias, né? Uma em um ano e outro ano seguinte. Então, de uma forma, os ovais acabei aprendendo, aprendendo bem. Muito bom. E vamos falar do automobilismo brasileiro, né? Hoje você está aqui na Stock Car Brasil, como eu falei, muito bom ter você na Stock Car Brasil. E como é que você enxerga, o que você enxerga que precisa ser feito? Porque a gente já teve o esporte a motor no Brasil muito mais popular que a gente tem hoje. Você enxerga assim que precisa ser feito por confederações, ou até mesmo empresas, né, particulares? O que você enxerga que precisa ser feito para a gente reaquecer o automobilismo dentro do Brasil? Olha, uma pergunta complexa. Eu acho que o brasileiro, ele gosta de ver um brasileiro vencendo, né? E, de alguma forma, de uns anos para cá, a quantidade de possibilidades de mídia, você tem TV a cabo, YouTube, nos anos 80 e 90 era 4, 3 canais, né? Então, era básico a família ligar lá, tá o Fórmula 1, tá a Fórmula Indy, eram menos opções e a família assistia junto. Hoje a criança tá com o celular na mão, vendo YouTube, tá vendo outra coisa. Então, mudou, variou muito, né, as possibilidades. E o automobilismo se tornou um esporte mais de nicho, infelizmente para nós, né? Ainda muito popular no Brasil, acho que eu imagino que seja um dos 3 esportes mais populares, mas o futebol é gigante, né? Muitas vezes maior de popularidade.
futebol também tem aquela coisa, né? É muito fácil você gostar e praticar. O automobilismo, não entendo, você pode gostar, mas nem sempre é possível praticar por todos esses custos altíssimos. Então são coisas complicadas, né? Eu acho que a nossa federação tem tido algumas ideias, o próprio Felipe, de tentar, pelo menos inicialmente, democratizar, ficar com os custos mais baixos para iniciar, fazer a criança iniciar, se aproximar do automobilismo e que siga, que não seja piloto, seja engenheiro. É porque não é só ser piloto, né? O automobilismo, a gente fala viver de automobilismo, existem várias formas. Muitas possibilidades, né? Você gostando de estar no meio é um ciclo muito bacana, né? Eu só quero você ver, os pilotos são relativamente amigos, tem um grupo muito legal, as pessoas falam, é um grupo unido. Então é um ambiente bem bacana se trabalhar quando você gosta. Uhum. Assim, tem muitas batalhas a acontecerem, né? Você vê aqui no próprio Rio de Janeiro, tem um cartódromo, na cidade do Rio de Janeiro, não tem um autódromo. O Rio, sendo talvez a segunda cidade maior do país, não tem autódromo, não tem corrida. É a segunda maior cidade. A Ipiranga, a minha patrocinadora, aqui no Rio, não tem um autódromo, não tem uma corrida. Você hoje está morando aqui no Rio de Janeiro, exatamente, né? E a gente sabe que não pode testar os carros da Stock Car antes das etapas, né? Sim. Mas como é que é o seu preparo de pista, né? Porque a gente aqui no Rio não tem uma pista para você fazer teste com outras, né, categorias. Mas como é que você, sim, se prepara? Eu acabo usando o simulador e kart, só que eu só tenho de kart quando eu vou para São Paulo. Até porque o meu kart ele fica na equipe que eu corri praticamente a minha vida toda, né? Então é muito mais fácil eu pegar uma ponte aérea, enquanto faço algumas reuniões lá, já vou treinar um dia, família lá. Então eu acabo coordenando, quando eu vou para São Paulo eu treino. Mas eu estou devendo uma visita, por exemplo, a Volta Redonda, disseram que o cartódromo é lindo. Está convidado, está convidada por nós aqui também. Também, o Breda, o Marcos Breda já me convidou um monte de vezes, eu acabo não conseguindo encaixar, mas a gente tem que fazer um dia. E de alguma forma, assim, é um momento muito ruim para se pleitear um novo autódromo, um novo cartódromo, principalmente no Rio de Janeiro, né? As pessoas estão morrendo aí no hospital. Mas tem que ficar em cima, eu acho que em algum momento você tem que devolver esse autódromo que tão... É uma dívida. Verdade. Do Rio de Janeiro, né? E é importante falar que ali cria, assim, empregos, né? Sim. E bastante emprego, assim, tem especialidades ali, né? Sim. É que eu acho que existem outras formas, né? Tem discutido muito, até eu falo muito com o Cabueno sobre isso. Tem muitas formas de você fazer um autódromo com muitas utilidades, né? Ou para a população, por que não faz um parque como Montreal, que tem uma pista grande que pode ser usada para bicicleta, patins? E três vezes por ano tem uma Stock Car, ou uma Truck, ou um campeonato de Mercedes, não sei. Não precisa ser todo final de semana, apenas uma vez, né? Tem essa praça do Rio de Janeiro que é tão importante. É a visão do... Sorte, exatamente, exatamente. Tem outras possibilidades, não precisa de construir um autódromo. Pode fazer um parque muito esportivo para a população e que algumas vezes por ano tem uma corrida. Como se fosse até uma corrida de rua, né? Mas já com um traçado já feito. Então acho que é só querer, não é o momento, mas tem muitas possibilidades. Ou até tem alternativas. Tem alternativas. Montadoras que estão aqui no Rio de Janeiro podem fazer seus testes, fazer talvez uma iniciativa público-privada para que elas durante um tempo usem para esses testes e em alguns momentos também tenha corrida. Interlagos hoje também virou uma praça de shows, por que não? Eu acho que tem espaços aí possíveis para a gente ter corridas aqui no Rio de Janeiro. Muito bom. E, assim, você comentou aí do projeto do Felipe, né, de você ter ali, pegar o garoto ainda novinho, coisa e tal. Você tem alguma ideia, assim, de fazer algo parecido mais pra frente? Agora, você ainda tem muito pra tá aí apresentando pra gente, né, pilotando, coisa, mas você pensa algo mais pra frente nesse sentido? O Felipe tem feito iniciativas fantásticas, né, hoje ele é o líder aí da Associação Brasileira de Pilotos, de automobilismo. A gente agora tem um voto na CBA, cobrança, por mais segurança. Então essa posição do Felipe tem sido muito importante e eu dou o maior incentivo. Não são todos os pilotos que conseguem participar a todo momento, mas ele tem liderado e eu tenho colocado muita confiança nas iniciativas dele.
dele. E também surgiu essa a escolinha de kart que ele anunciou recentemente, que é uma escolinha de kart muito parecida com o que se tem hoje na França, que a maioria dos pilotos europeus saem de lá. Então é uma escolinha de kart bem rígida, que mostra todos os passos do kart, a parte mecânica, e grandes pilotos saíram dessa escola e está faltando um pouquinho dessa disciplina aqui no Brasil, né? Do piloto lá entender bem o que funciona. É, e parte dessas vagas ele vai destinar a crianças carentes, que não teriam condições. Não, né? Tem condições. Né? É, para dar uma oportunidade, entender quem gostar. Então, acho que são iniciativas muito importantes aí. No meu caso, eu dou conselho para um monte de pilotos, né? Quando possível. Ano passado eu fui uma das conselheiras da Fórmula 3 sul-americana, então alguns pilotos, famílias vieram me procurar para entender essa parte do próximo passo, né? Existe muita dúvida aí, por eu já ter passado por algumas categorias, acaba conhecendo aqui em uma equipe ali, uma pessoa aqui que possa pelo menos iniciar uma conversa. Uhum. E futuramente, assim, eu quero trabalhar, acho que minha vida inteira com automobilismo, de alguma forma, não sei como. E se seja ajudando novos talentos, ou no próprio evento. Existem um monte de possibilidades legais aí pro futuro. Legal. Eu tava falando, isso aí é bem futuro mesmo, né? Porque o que a gente quer saber, a gente que te acompanha, né? Com certeza o fã que tá acompanhando agora pelo congresso, ainda vamos ver mais uma vez você na Indy, ou o que você pretende de futuro com um piloto? Olha, as pessoas parecem ter muita falta minha na Indy. Todo mundo pergunta sempre se eu vou fazer umas 500 milhas de Anápolis. A ideia quando eu vim para Stock Car era sempre fazer as 500 milhas de Anápolis. Mas a condição do país, o dólar aumentou, nossos patrocinadores sempre foram brasileiros. Isso acabou limitando de alguma forma. Hoje já faz 3 anos que eu não ando de Indy. É um carro muito forte. Não vou dizer que seja impossível, mas tem uma barreira aí que precisa ser quebrada. Hoje meu foco é Stock Car. Você precisa perguntar ao meu marido. Quando eu chego, eu não vou bem, o bicho pega. A minha frustração desse desafio de vencer nessa cara é muito grande, muito importante para mim. Mas se surgir uma possibilidade legal na Indy, por que não? Não é fácil. Meu foco é estocar, mas não é impossível, não. É algo que você busca, está buscando ou não? Eu sempre mantenho muito contato com as pessoas da Indy, sendo pilotos, equipes. Todos os anos eu vou nas 500 milhas de Anápolis com a própria Ipiranga, clientes deles. De uma forma, eu tenho uma conexão lá e é sempre pegar o telefone e entender. Não tenho dedicado as minhas energias para isso fortemente, né? Mas se surgir uma composição de fatores que, opa, acho que vai ter uma verba aqui, provavelmente é algo que eu faria. Bom, eu queria que você deixasse um recado para todas as pessoas que têm esse desejo de pilotar, mas que ainda não sentaram no cockpit, não se sentaram num kart. Eu queria que você deixasse um recado para essas pessoas. Um recado seu, você pode ficar à vontade. Você acha que é difícil conseguir fazer isso? Porque você pode ficar competitivo, assim, na sua visão, isso é impossível? Quanto é impossível, não é? Olha, eu recebo muitas e muitas mensagens no Facebook, Twitter, Instagram, pessoas pedindo ajuda, pessoas pedindo para eu patrociná-las, né? E eu tenho que sempre explicar, olha, não é fácil realmente. É difícil já patrocinar uma pessoa, não consigo nem uma patrocinar isso para mim, é tão difícil a situação. Então imagina todo mundo que pede. Minha simples sugestão é, começa, vai num kart indoor, vê se você gosta realmente disso. Infelizmente é difícil você começar sem ter algum dinheiro. Existem hoje categorias super acessíveis, o próprio Felipe tem uma, acho que é Pro 500, que são bem mais acessíveis do que um kart profissional de marcha, etc. Em dupla. Em dupla. Pro 500, Pro 500. Exatamente. Então, são cadeiras que você pode brincar e começar a iniciar. Provavelmente tendo vitórias, destaque, isso já começa a ajudar. Com o meu, comecei a ganhar um motor, comecei a ganhar um pneu, fui fazendo amizades.
é um mundo de que tem pessoas que têm muito recurso, muito dinheiro. É, quem sabe não apareça um Xande Negrão na vida de vocês, como apareceu pra mim, o André Ribeiro, o Augusto Cesário, um pai como o Nô. Cada um tem a sua história. A minha, se fosse ver, né, pelo que eu tinha de conhecimento, minha família nunca ia chegar. Uhum. Mas de uma forma eu tava lá, as coisas foram acontecendo, eu nunca desisti. Então o importante é começar a estar no meio e batalhar muito. Muito bom. Perfeito. Bia, foi sensacional estar aqui com você, te conhecer. Obrigada. E agradeço mais uma vez aí a sua atenção com o Congresso você. Brasil Motor. Parabéns pela iniciativa. Acho que é muito importante informar as pessoas, né, do nosso automobilismo, contar histórias, passar essas dificuldades para quem quer começar. Então, parabéns aí pela iniciativa. Espero que tenha por muitos anos aí. E estamos aí na torcida pela vitória na Stock Car. Bora, trabalhar bastante. Quebrar essa barreira aí e vambora. Mais uma. Mais uma, verdade. Obrigada. Obrigado.